A MF Humberto Dantas recebeu um mutirão de plantio. A ação envolveu os estudantes e seus familiares, que receberam orientações sobre o plantio e cultivo das mudas. Foi um dia de conscientização ambiental e construção de memórias. A sociedade ela não vai existir sem a natureza. E se a gente for observar, os bairros aqui da cidade de São Paulo com maior qualidade de vida são os bairros onde a natureza é preservada. Então, a gente visa mostrar para eles esse conhecimento, né, essa noção de que é necessário a gente cuidar do meio natural para que a gente possa viver bem. Eu acho que isso é importante para eles também aprenderem a cuidar. Quando eles plantam, eles criam esse vínculo, então eles ajudam a cuidar para essa escola ficar mais verde, né, trazer mais vida para esse bairro. Mostrando como é importante esse tipo de evento, o quanto a comunidade está envolvida, pais, mestres, alunos, muita gente. E para preservar, né, nossos espaços verdes, árvores, plantas, cuidar do meio ambiente, para que futuramente venham mais pessoas. Essas oportunidades de mutirão, elas vão fazer as pessoas se conhecerem, se comprometerem, se responsabilizarem e construírem caminhos para deixar o ambiente onde elas vivem cada vez melhor. É uma coisa boa que eles começam a ter um contato com a natureza que hoje em dia não tem mais. E ter um pouco mais de verde, ainda mais uma região, tanto trânsito, avenidas. Eu acho que quando eles crescerem, eles vão se lembrar de que parte disso aqui também foi plantado por eles. Eu acho que vai ser muito bacana.